Boa tarde. Seja bem-vindo a mais um webinar da Samp Brasil. Meu nome é Alexandre Simões Jorge e estou aqui para apresentar para vocês a Samp Brasil. O que é a Samp? A Samp é uma associação educacional sem fins lucrativos que fornece informações sobre materiais avançados, tecnologia de processo, com diálogo aberto para a comunidade, ao longo de toda a cadeia de valor. Inclui profissionais de várias áreas, desde engenheiros de materiais, processos, químicos, qualidade, teste e produção, ferramentais, designers e compras. Tem sede nos Estados Unidos e 52 capítulos globalmente. O propósito da Samp é conectar pessoas, construir e compartilhar conhecimento para a evolução tecnológica do Brasil. Nossa missão é aprimorar a disseminação de conhecimentos de materiais avançados e processos tecnológicos envolvidos com foco e desenvolvimento do setor e no progresso do nosso país. Nossa visão de 2025, ser um ponto de encontro dos profissionais do setor, construindo a maior comunidade técnica do segmento de materiais e processos de engenharia avançados. Agora falar um pouquinho para vocês, dividir um pouquinho com vocês sobre a Samp Academia. O que seria a Samp Academia? É um comitê da Samp Brasil dedicado ao ecossistema acadêmico, que promove iniciativas para agregar e disseminar conhecimento sobre materiais, processos de engenharia avançados aos estudantes, professores, mestres, doutores das escolas, universidades, institutos de ciência e tecnologia. Compartilhar com vocês algumas iniciativas da Samp Academia. Nós promovemos webinários, desafio da ponte, desafio da manufatura aditiva, conteúdo de materiais avançados, em especial compostos, na grade curricular. Temos também um programa de premiação para professores e escolas, através da Fundação Samp. Agora eu vou chamar para vocês, para coordenar esse webinar de hoje na Samp Universidade, o professor Sandro Amigo. Ele vai ser o nosso mestre de cerimônia. Seja bem-vindo, Sandro, mais uma vez, boa tarde e um bom webinar a todos. Obrigado, Sandro. Muito obrigado, Alexandre. Boa tarde a todos. Sou Sandro Amico, sou professor e pesquisador na UFRGS e também voluntário aqui na Samp Brasil. Serei o mediador deste webinar da série Pesquisadores e Empresas em Materiais Avançados. Este é o terceiro ano destes webinars e hoje é o oitavo webinar desta nova série. Lembro que estes webinars são gravados e podem ser encontrados neste canal da Samp Brasil no YouTube. Inscreva-se no canal para ficar por dentro das novidades. Bom, vamos apresentar nossos convidados de hoje, iniciando pelo professor Marcelo Quinelato. O professor Marcelo é graduado em Engenharia de Materiais, com ênfase em materiais poliméricos e cerâmicos, pela Universidade Federal de São Carlos. Mestre doutor pela UFSCar, professor doutor do Departamento de Engenharia de Materiais da Escola de Engenharia de São Carlos, da Universidade de São Paulo, atua e orienta alunos de graduação e pós-graduação nas áreas de nanocompósitos, blendas poliméricas e biomateriais. Vamos apresentar nossa segunda convidada, que é a Laura de Araújo, da Suzano, graduada em Engenharia de Materiais, com ênfase em polímeros pela UFSCar, e mestrando em Ciência e Engenharia de Materiais pela Escola de Engenharia de São Carlos, da USP. Trabalha na Suzano há 5 anos, como pesquisadora sênior na área de P&D, em biorrefinaria, atuando principalmente em projetos relacionados a biocompostos de celulose e lignina, como bioaditivo multifuncional para termoplásticos. Nosso terceiro convidado de hoje é o Estevão Mai, da Suzano também, graduado em Engenharia Química pelas Faculdades Integradas de Aracruz e mestre e doutor pela COP da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Atualmente é gerente de pesquisa, desenvolvimento e inovação em biorrefinaria no Centro de Tecnologia da Suzano, onde trabalha há 6 anos e já atuou também como pesquisador sênior. Seu trabalho foca em processos e aplicações de bioprodutos, especialmente biocompósitos, lignina, celulose microfibrilada e bioóleo. Bom, gostaria então de pedir aos nossos convidados que iniciem este webinar apresentando as instituições e também entrando no tema de hoje, que é materiais celulósicos no desenvolvimento de blendas biodegradáveis. Gostaria de já agradecer a presença dos nossos convidados. Muito obrigado por estarem participando, terem aceitado o convite. Lembro aos participantes que façam suas perguntas pelo chat no YouTube, que reservaremos 15 a 20 minutos dentro desta 1 hora de webinar para estas perguntas.
Então, por favor, professor Marcelo, muito obrigado. Pode começar o webinar, fica à vontade. Tá, joia. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Antes de iniciar, quero agradecer o convite, né, da Samp Brasil, do professor Sandro, do Arthur. Muito obrigado aí pela oportunidade de falar um pouquinho dos trabalhos que são desenvolvidos aqui no Departamento de Engenharia de Materiais da USP, campus de São Carlos. A USP de São Carlos, para quem não conhece muito bem o estado, né, a gente está mais ou menos distante, de São Paulo por volta de 250 quilômetros, né? São Carlos está localizado numa região praticamente central do estado. É uma região que tem outras grandes cidades próximas, como Campinas, Ribeirão Preto, Araraquara. Então, é uma cidade também conhecida ou reconhecida também pelas suas universidades, tanto USP quanto UFSCar aqui. É uma cidade de médio porte, com uma população de aproximadamente 255 mil habitantes. Por favor, próximo. A USP em São Carlos, ela tem dois campi, né? Tem um mais antigo, que é localizado na região central da cidade, e um mais recente, que é o Campus 2, ele fica um pouquinho mais afastado, né? Mostrar alguns números da USP de São Carlos. A gente tem por volta de alunos de graduação 4 mil, quase 5 mil alunos, só a USP de São Carlos, distribuídos em 23 cursos de graduação. Alunos de pós-graduação são quase 4 mil alunos, distribuídos também em 19 programas de pós-graduação. Ela iniciou aqui em São Carlos em 1948, através da Escola de Engenharia de São Carlos. Mas as primeiras atividades, elas ocorreram em 1953. Então, oficialmente, a gente está falando aí de 70 anos do campus de São Carlos, da USP, né? Então, esse ano a gente está fazendo 70 anos de escola de engenharia e também de USP em São Carlos. Próximo. O Departamento de Engenharia de Materiais, ele fica localizado no Campus 2. Como vocês podem ver, é uma região um pouquinho afastada da cidade, mas também é uma região bastante agradável, né? Tem aí mata ciliar, mata de preservação permanente, né? E o departamento, embora seja o Departamento de Engenharia e Materiais, o curso é um curso ligeiramente diferente, tem ênfase em materiais e também em manufatura. Então, é um curso de engenharia de materiais e manufatura. No departamento, a gente tem o programa de pós-graduação em ciência e engenharia de materiais, com nota 6 da CAPES. Próximo. Bom, as minhas linhas de pesquisa, como já comentado, né? Eu trabalho bastante com blendas biodegradáveis, né? Processamento de polímeros, nanocompósitos e biomateriais. O departamento é um departamento recente, o curso foi fundado em 2010, né? Então, é um departamento bastante recente, mas a gente conta com uma boa infraestrutura. Então, por exemplo, aqui eu estou só listando alguns equipamentos aí disponíveis, né? Como DMA, DSC, termogravimetria dentro de análises térmicas, né, FTR, MFI, plastômetros, reômetros, reômetro capilar, HDT VK, próxima. A parte também de comportamento mecânico, a parte de injeção, extrusoras, né? Então a gente tem uma boa infraestrutura para tocar essas linhas de pesquisa disponível, inclusive com uma extrusora dupla rosca aí. Eu vou entrar então no tema, né, que são blendas biodegradáveis e uso de
derivados de celulose, né? Por favor, próxima. Isso. É, blendas biodegradáveis, a gente, embora a gente não tenha um grande arsenal de polímeros aí disponíveis, a gente trabalha, a gente tenta, né, pelo menos tornar viável, né, ou ampliar o uso, né, de alguns polímeros biodegradáveis, ampliar suas aplicações. Eu trabalho particularmente com PLA, PLA-PCL, dois polímeros biodegradáveis. O PLA, o monômero, a origem é fonte renovável. Já o PCL é um biodegradável derivado de petróleo. Né? PLA é um material extremamente frágil, muito frágil. Por sua vez, o PCL tem uma temperatura de transição vítrea bastante baixa, menos 60 graus, e a temperatura ambiente, esse material é muito flexível. E então, aliando essas características do PCL, ele torna um bom modificador do PLA, material essencialmente frágil. E mesmo assim, mesmo fazendo, proporcionando, realizando essas blendas, né, vocês estão vendo aí uma micrografia, né, de uma blenda PLA-PCL, PLA matriz, PCL fase dispersa. Então, essas esferas que vocês estão vendo aí são gotas de PCL. Embora sejam dois poliésteres, eles são imiscíveis. E, mais do que ser imiscíveis, eles são polímeros. A adesão interfacial é bastante baixa. Então, o grupo, né, do qual eu trabalho, a gente, num primeiro momento, a gente busca não só reforçar, mas melhorar o desempenho mecânico, tornando o PLA um pouco mais flexível. E isso é importante também, até mesmo do ponto de vista de biomateriais, porque tanto PLA quanto PCL, eles são polímeros, além de biodegradáveis, eles são biocompatíveis e são bioreabsorvíveis. Então, são polímeros que têm uma grande aplicação aí dentro da área, dentro da medicina, da área biomédica. Então, no gráfico de tensão-deformação que vocês estão vendo aqui, né, observem que a blenda PLA-PCL, né, quando eu não busco uma melhor adesão interfacial, observem que ela tem um comportamento essencialmente frágil. E, num primeiro momento, o que a gente busca é melhorar isso. Próxima. Uma das formas que a gente tem feito colocar compatibilizantes. E um resultado bastante interessante que a gente alcançou foi através da técnica de microscopia de força atômica com espectroscopia de infravermelho. Então, a gente conseguiu fazer a localização desses compatibilizantes. Compatibilizante, a ideia é que ele fique na interface. O que vocês estão vendo aqui é um esquema bastante simples, né, de um AFM, né, AFMR. O AFM, ele tem o infravermelho. A ideia do infravermelho é justamente incidir sobre a amostra, e uma vez que incida e haja absorção, há uma expansão, e essa expansão é determinada pelo cantilever do AFM. Então, o que a gente tem usado bastante aqui no compatibilizante, né? Então, esse é um compatibilizante que a gente usa. Logicamente, para determinar o compatibilizante, ele não pode ter a mesma absorção que a matriz ou que a fase dispersa. E vocês estão vendo aqui um espectro do compatibilizante, né? Então, essa aqui é a imagem, a topografia de um compatibilizante, e aqui a gente está vendo exclusivamente o espectro de absorção. Um detalhe importante é que ele fica entre 1.800 e 1.500 centímetros a menos 1, né? Nessa faixa de número de onda, que é a faixa que opera o IR do AFM. Próxima, por favor. Esse trabalho foi desenvolvido pelo Lucas, né? E a gente observa que
A gente escolheu trabalhar num pulso de IR a 1.600 centímetros a menos 1. Agora, o que vocês estão vendo é a topografia do polímero. Então, observem a topografia do polímero, né? Nesse caso, ela não tem o compatibilizante, e aí vocês observam que praticamente não há qualquer tipo de contraste, portanto, era o esperado. Então, a 1.600, os dois polímeros, tanto PCL quanto PLA, eles não têm qualquer tipo de absorção. A partir do momento que a gente começa a colocar o compatibilizante, com 1%, por exemplo, de compatibilizante, a gente já começa a observar nitidamente a diferença entre fases, o que é um bom indicativo aqui em termos de, de localização. Com 5%, a gente já vê que houve uma saturação, né? Isso não só é confirmado pelo AFM, como também é confirmado por um ensaio, né? Por uma determinação de tensão interfacial via método de Palierne, né? Então, a gente observa a blenda sem qualquer tipo de compatibilizante, com uma tensão interfacial bastante elevada, baixa adesão, e a partir do momento que a gente coloca o compatibilizante, com 1%, a gente atinge um valor, né, mas não é o nível, o valor mais baixo, e a gente observa que com volta de 3%, a gente já nivelou o nível de tensão interfacial, que é o que mostra realmente o resultado, e com 5% a gente ultrapassou esse valor, algo que pode ser problemático, principalmente se formar micelas de compatibilizante. E mais do que isso, a gente consegue observar nitidamente que o compatibilizante tem alta afinidade pela matriz de PLA e não pela fase de PCL. Esse é um dado importante e a gente está publicando esse resultado agora, submeteu recentemente. Próxima, por favor. Bom, se a gente consegue compatibilizar, a gente consegue melhorar o desempenho mecânico, a gente consegue agora falar de reforços. Então, a gente trabalhou aqui com reforço também dessas blendas, usando compatibilizante. Aqui há um problema quando a gente trabalha com microfibrilas de celulose, porque ela vem em solução aquosa, né? Ela vem com água, então vem 3,5% de fibra seca. E você colocar esse material, se você tentar secá-lo, ele vai aglomerar, e aí você não tem como fazer a dispersão. Então, normalmente, a gente busca metodologias para fazer isso. E, no caso, a gente acabou usando o próprio compatibilizante da blenda para revestir as fibras. Então, a gente fez um revestimento de MFC com o compatibilizante numa etapa prévia, e aí, posteriormente, a gente incorporou na blenda o MFC mais o compatibilizante. Esse foi um trabalho realizado pela Paula, né? Paula Dias. Hoje ela trabalha no Sebrae Cimatec da Bahia. Próxima, por favor. E aí a gente vê realmente que a gente conseguiu, de certa forma, uma boa dispersão de fibra, sem formação de aglomerados, então é o que a gente vê. Essas setinhas, essas setas amarelas, elas indicam as fibras praticamente isoladas, né? Essa aqui é uma microscopia um pouquinho diferente, aí que a gente fez um tingimento, né? A gente teve que fazer um tingimento para evidenciar o copolímero e a fibra, né? E nesse caso a gente vê a matriz de PLA, a gota de PCL e uma fibra, uma microfibrila, né? E esses pontos mais escuros a gente observa que é o copolímero ou compatibilizante que a gente usou, né, na fibra. Então a gente observa que até conseguiu uma boa dispersão e ela, o compatibilizante, ele permanece na fibra. E a gente teve um bom desempenho, um aumento de comportamento mecânico, que é algo que a gente queria, buscava, né? Mas esse é um resultado importante, mas o resultado a seguir eu acho que ele é um pouco mais interessante pelas janelas que eles abrem, né? Já que a gente está usando MFC e são blendas biodegradáveis, a gente fez um estudo de bioprospecção envolvendo fungos. Então a gente pegou
diferentes amostras de fungo. Esse foi uma colaboração com a professora Thaísia Fio, lá do Departamento de Química da Unicamp. Então, numa placa Petri, a gente colocou um corpo de prova polimérico e também um inóculo de fungo. Nesse inóculo de fungo, a gente colocou aí pelo menos, a gente testou pelo menos 6 tipos de fungo. Alguns foram super bem, outros não se desenvolveram tão bem, então a gente acabou escolhendo alguns tipos de fungo, já que o material é biodegradável e a gente vai jogar ele fora, né? É interessante que a gente possa utilizá-lo, talvez, num estudo de bioprospecção, e foi isso que a gente fez. Próxima. Aqui é um resultado bastante interessante, né? Que a gente tem um resultado de cromatografia líquida com espectrometria de massa, LC-MS-MS, né? No qual a gente tem o branco, e os diferentes tipos de metabólitos encontrados em função dos tipos de fungo que a gente analisou. Observem que, em amarelo, a gente obtém tanto fungo, né, tanto fungo quanto o que a gente obtém é tanto fungos quanto o fungo sem a blenda polimérica. No cor-de-rosa, no rosa, é o que a gente obteve em termos do fungo em contato com o polímero. E observe, então, que alguns compostos, eles só ocorrem quando há o material polimérico. Então, por exemplo, esse composto ornitene CA, né, é um composto que foi produzido somente em contato do fungo com o polímero. Da mesma forma que a ciazofamida, né, que é uma molécula, por exemplo, de atividade fungicida conhecida, ela também foi produzida única e exclusivamente do fungo com polímero. O que está em amarelo, então a gente observa aqui, por exemplo, amarelo e rosa, tanto no fungo quanto no biopolímero, os dois foram produzidos de maneira igual. Então, a gente tem uma série de metabólitos identificados, né? Então, esse ACT-FILOL-B é um potencial antiviral e antibiótico, por exemplo. A ciazafamida é uma molécula de atividade fúngica, né? Próximo. Né? Esse ornitene-CA é uma molécula que está envolvida na alteração do funcionamento de bombas de cálcio celulares, né? E a gente vê um número relativamente grande de moléculas, de metabólitos produzidos. O resultado que mais chama atenção, por favor, na próxima. São vários, né? Esse valsartan aqui é um fármaco comercial, antagonista de receptor tal. Mas o resultado mais importante é o que está aqui, né? Quando eu coloco o fungo em contato com a blenda, né, eu tenho tanto a formação, por exemplo, de ornitine e o tapsagargin são metabólitos produzidos exclusivamente na presença do compósito. E a ciazofamida e a espiroxantin são metabólitos que têm uma produção potencializada pelo uso do embora sejam produzidos tanto pelo fungo em qualquer meio, mas quando eu coloco a NFC, ela é potencializada, então abre alguns caminhos de prospecção aí de metabólitos com interessante atividade. Próxima, por favor. Bom, a gente também trabalhou tem alguns trabalhos envolvendo compatibilização, né? Compatibilização com nanocristal de celulose, né? Então a gente tem usado nanocristal de celulose, esse é o trabalho do Felipe, um mestrando. Em blendas, a gente está usando um compatibilizante sólido, no caso, e a gente sabe que localização de compatibilizante sólido ele depende de dois fatores, termodinâmico e cinético. No caso, o fator cinético é o preponderante, uma vez que tanto PLA quanto PCL são dois poliésteres, então não tem a afinidade química muito próxima dos dois. Próxima. Então,
Só para a gente ver, mudando a ordem, fator cinético é protocolo de mistura, mudando a ordem, né, de mistura, vocês observam que eu tenho um belo de uma variação de tamanho de fase dispersa. Então, normalmente, menor tamanho está associado a maior compatibilização. Então, só alterando a ordem de mistura, eu consigo variar bastante. Então, veja que aqui eu tenho um gráfico de tamanho da fase dispersa, diâmetro da fase dispersa, né? Mudando a ordem de mistura, eu mudo bastante o tamanho, o histograma, né, da fase dispersa. Próximo, por favor. E o trabalho nosso hoje é realmente buscar, ou não só através de MEV, né, como uma medida muito mais quali do que quantitativa, é buscar através do tempo de relaxação, via reometria rotacional, o deslocamento ou efetivamente a localização seletiva do material. Então, a gente observa que a gente tem... Aqui é uma blenda PLA-PCL sem compatibilizante. A gente tem, então, o primeiro pico de relaxação é do PLA, o segundo pico é do PCL, e aqui é uma relaxação que a gente chama de relaxação de forma. Então, se o nanocristal de celulose ele vai para a interface, a interface ela se torna mais rígida e aí o tempo de relaxação desloca para valores mais altos. Então, nesse caso aqui, que aquele, no caso anterior, que deu menor tamanho, a gente observa que ela deslocou bastante, que a gente não consegue nem pegar aqui no espectro de relaxação, que é um indicativo também que os nanocristais de celulose eles caíram aí bem para essa região, tá? E aí, para a gente finalizar, algumas conclusões muito rápidas, né? Próxima, por favor. Então, como conclusões, a gente vê que o emprego de microfibrilas e nanocristais de celulose tem se mostrado muito promissor como reforço de polímeros e blendas. E mais do que isso, no nosso caso, ele também permitem que pesquisas envolvendo prospecção de novos metabólitos sejam realizadas. Bom, então é isso que eu tinha para apresentar. Eu convido o Estevão e a Laura para fazer a apresentação da Suzane. Obrigado, professor Marcelo. Parabéns pela apresentação. Queria agradecer, antes de mais nada, também a Samp pelo convite de poder compartilhar um pouquinho como a gente, dentro da indústria, dentro da Suzane, está de fato se desenvolvendo e transferindo todo esse conhecimento que adquirimos juntos das universidades, institutos e todos os outros parceiros que temos para a população na forma de biopossibilidades. E aí eu avanço falando um pouquinho sobre como a gente faz isso dentro da Suzano. Eu sou atualmente gerente de pesquisa, desenvolvimento, inovação e biorefinaria, responsável basicamente por um grupo que toca esses desenvolvimentos dentro da Suzano. Hoje, dentro da Suzano, a gente tem um propósito muito claro, que é, de fato, potencializar uma renovação da vida a partir da árvore. E quando a gente fala desse conceito, tem tudo a ver com desenvolvimento de materiais avançados, de blendas e tudo mais. Porque a partir da árvore, a gente pode produzir, com certeza, muito mais do que a gente já produz, que são as fibras de celulose. E com base nisso, a gente tem como princípio de inovação, na verdade, a inovabilidade, que é justamente associar a inovação à sustentabilidade no conceito de trazer soluções sustentáveis a partir da árvore. Então, hoje, o que nos move dentro da pesquisa, dentro da Suzano, é a inovabilidade, que nada mais é do que a inovação a serviço da sustentabilidade. Isso posto, obviamente, se fala de desenvolvimento, se falam de pessoas. Esse é o time de pesquisa da Suzano, uma formação bastante diferenciada, com uma diversidade bastante importante que nós temos no nosso time. Mas isso aqui é só um pedacinho de todos que somos dentro da Suzano. Somos mais de 17 mil pessoas como funcionários diretos e mais 20 mil colaboradores terceiros que se dedicam dia após dia a renovar a vida a partir da árvore, a levar produtos para a sociedade de modo sustentável. E é interessante quando a gente olha
o que, que são essas biopossibilidades dentro do conceito de uma biorrefinaria de celulose, vamos assim por dizer, que é uma planta de produção de celulose associada à produção de outros bioprodutos que podem ser, por si, só utilizados como materiais avançados ou em combinação, como o professor trouxe alguns exemplos da micelose microfibrilada, já é um conceito muito bem estabelecido na produção de celulose, propriamente dita. E recentemente, não tão recente assim, digamos, cada vez mais se desenvolve o conceito de aproveitamento dos outros produtos da árvore, derivando o processo de celulose para a produção de lignina, celulose microfibrilada, biocompósitos e processos térmicos que levam a bioóleo, basicamente sendo esses os pilares por detrás da pesquisa em biorrefinaria que nós temos hoje na Suzano e, obviamente, outras frentes que entram no nosso portfólio de desenvolvimento no andar do tempo. Então, hoje, basicamente, eu vou focar da gente explorar um pouquinho mais nesses quatro pilares. Eu digo cinco porque tem o de processos também. Nós nos desenvolvemos em aplicar lignina, celulose microfibrilada, biocompósito e bioóleo. Mas, para se ter esses biomateriais, nós precisamos ter os processos. Então, nós também desenvolvemos processos, inovamos em processos. Exposto, basicamente, nosso foco hoje está na utilização, na aplicação de bioóleo. Nós já temos uma planta comercial de lignina que pode ser utilizado como um aditivo multifuncional para blendas, trazendo características diferenciadas para materiais diversos. Pode ser utilizado como um agente de enchimento, pode trazer propriedades únicas, naturalmente presentes na lignina. Nossos biocompósitos podem ser base celulose, ou utilizando a nossa celulose microfibrilada com poliolefinas ou com outro tipo de matrizes poliméricas. E nossa própria celulose microfibrilada, que tem aí uma infinidade de possibilidades. E eu vou compartilhar um pouquinho depois com vocês um exemplo de um novo material que só é possível graças à capacidade que nós temos de escalar a produção de celulose microfibrilada, como temos feito. Olhando mais detalhadamente no que a gente busca das propriedades do bioóleo, eu costumo dizer que ele é uma sopa de moléculas, né? Então a gente tem uma possibilidade imensa de trazer à sociedade soluções a partir dele, e todas elas podem ser basicamente em função do potencial que ele tem de substituir combustíveis fósseis. Sabemos do seu alto conteúdo de oxigenados, que pode ser usado como um atributo, mas para substituir combustíveis fósseis, temos estratégias de redução dessa carga de oxigênio, assim como aplicação em outras frentes. Hoje, para a Suzano, o que é interesse é basicamente a sua capacidade de usar esses derivados do bioóleo, ou bioóleo propriamente dito, em fertilizantes na área agrícola. Como liquid smoke, na verdade, a gente encontra nos nossos mercados, na vida ali, liquid smoke, ele é um produto de pirólise, poliuretanos, resinas fenólicas, combustível marítimo, químicos, e na própria agroindústria, como pesticidas ou herbicidas. Então, de fato, ele tem um potencial gigantesco, desafios tão gigantes quanto, mas é um mar de oportunidade que a gente tem a partir da pirólise da biomassa. Nesse mesmo sentido de trazer soluções, nós temos uma linha bem forte de biocompósitos, onde nós usamos nossa capacidade de reforço via utilização de uma fibra padronizada, celulose de eucalipto, tem uma dimensão bastante padronizada, e também a capacidade de usar outros tipos de bioproduto, como eu mencionei anteriormente, a própria lignina e a própria MFC, como o próprio professor Marcelo mencionou em uma dos trabalhos dele, é uma outra possibilidade, uma outra via de utilização para se fazer blendas cada vez mais no sentido de biodegradáveis, sustentáveis, e de modo a sustentar um movimento de ter novos ingredientes, ter novas opções verdes de base sustentável para a indústria de um modo geral.
com isso focamos basicamente na produção de utensílios que vão desde o uso do bem de consumo, do nosso dia a dia, até a indústria automotiva, que é um grande foco que nós temos juntamente da construção civil. Quando a gente fala de lignina, assim como o bióleo, ele é um outro, é uma outra plataforma de possibilidades, a partir da qual, ou usando ela propriamente dito, se pode produzir uma série de materiais diferenciados, com características diferenciadas. E aí nós temos linhas de pesquisa que usam a lignina, a craft, tal qual, ou também modificada para que ela traga ainda mais atributos diferenciados, seja para aplicações na indústria do plástico, ou na elastômeros, ou tantas outras, que nós temos capacidade de incluir a nossa lignina de tal modo a trazer benefícios. Por fim, as aplicações de interesse que nós temos trabalhado vão desde produção de resinas, químicos, materiais carbônicos, adesivos e tantos outros na indústria de borrachas, como antioxidante. Então, isso só mostra um pouquinho da onde se pode chegar nesse universo de biopossibilidades. Por fim, eu queria trazer para vocês um pouquinho do mais do que a gente produz, a nossa celulose microfibrilada, que basicamente a gente trata mecanicamente a nossa polpa de mercado, a nossa celulose de mercado, sem a utilização de aditivos químicos ou modificações químicas pesadas, para que a gente possa entregar um material diferenciado que pode ser usado como reforço, pode ser usado como modificador reológico, barreira e tantas outras aplicações desse material, todos eles produzidos a partir da água. E o case que nós temos recentemente divulgado é a produção de fibras têxteis a partir da nossa fibra de celulose microfibrilada, num projeto conjunto com uma startup chamada Spinova, na Finlândia, onde nós temos o prazer de ter comunicado recentemente a inauguração do nosso primeiro site fora do Brasil, justamente para a produção de celulose microfibrilada, que suprirá essa joint venture chamada Woodspin, com a MFC para a produção de têxteis. E essas outras todas aplicações que estão na tela também são exemplos daquilo que a gente tem dentro do nosso espectro de utilização da MFC como potencial. Por fim, como eu disse, para tudo isso nós precisamos também nos reinventar, inovar e desenvolver processos cada vez mais competitivos. Só é possível escalar isso graças a desenvolvimento tecnológico, graças à possibilidade de também inovarmos no processo de produção desses biocompostos. E para fechar, queria, na verdade, fazer um convite a todos vocês que nos acessem, que nos procurem, porque apesar de termos um corpo técnico extremamente robusto, capacitado, a gente não faz nada disso se não tiver cooperação com a academia, com os institutos. Temos várias parcerias, várias formas de colaborar, de cooperar, e tudo isso vocês podem encontrar, por exemplo, nas nossas redes sociais, em editais específicos que temos, e obviamente sempre é muito importante esse estreitamento das relações da indústria com o corpo acadêmico, institutos e outros centros de pesquisa que nos suportam nesses desafios de fazer as biopossibilidades cada vez mais se tornarem produtos na prateleira de todo mundo. Com isso, eu encerro minha participação agradecendo mais uma vez a oportunidade e me colocando à disposição para possíveis questionamentos e contatos futuros, caso tenha interesse. Muito obrigado. Muito obrigado, Estevam, muito obrigado, Marcelo. Falou antes, tivemos uma aula aqui de celulose, enfim, de derivados, né? Biorrefinaria, enfim, vários tópicos diferentes aqui que se complementam. Muito obrigado pelas apresentações, tá? Bom, gente, eu vou começar provocando a nossa audiência aí para colocar seus comentários aí, suas perguntas no chat do YouTube aí, que a gente vai repassando aqui para os nossos convidados, né? Por exemplo, já temos aí um comentário do Carlos Magno Gonçalves, tá? E ele fala, boa tarde, uma dúvida, pode ser que a maior parte da lignina é utilizada para produzir energia elétrica na produção de celulose? Eu acho que essa, talvez você, Estevam, né? Estevam, posso endereçar essa. Por favor. Sim, hoje ele faz parte do nosso ciclo de geração de energia. A gente consegue recuperar a lignina como fonte de
energia para nosso próprio processo, e isso também nos faz ter um processo viável, porque a gente acaba recuperando boa parte dos químicos que a gente usa no cozimento para a remoção dessa lignina. É isso que faz o processo parar de pé. E hoje, para a produção de lignina, a gente tira uma porção muito pequena dessa que é destinada à produção de energia, e com isso a gente não mexe no balanço de fábricas. Então, podemos produzir lignina sem mexer no balanço das fábricas, ou seja, não traz nenhum prejuízo. Mas, de fato, ela é utilizada para gerar energia nas caldeiras e faz parte também do ciclo de recuperação dos químicos de produção de celulose. Ok, obrigado. Bom, temos aqui uma pergunta aqui do professor Vanderlei Amorim. E a degradação por água e UV dessas microfibrilas? Não sei se o professor Marcelo pode falar isso, talvez? Aí eu acho que talvez até o Estevão aí pode me ajudar, né? Essas microfibrilas, na verdade, elas são vendidas, né? Ou são fornecidas com uma proporção de água razoável, né? Bastante alta. E ela tem que ser assim, senão você tem interações relativamente fortes, né? E uma vez que você secou, você não consegue dispersá-las posteriormente. Tem algumas metodologias, então troca de solvente, né, que são metodologias mais difíceis, né, mais complicadinhas para você adequar a celulose para o seu material. No caso, a gente buscou um processo meio que alternativo, né, que é justamente usar um compatibilizante. No caso, a gente usou um compatibilizante de baixa massa molar, em torno de 2.000 gramas por mol, e com um baixo ponto de fusão, por volta de 30, 35 grãos. Então, a gente manteve, logicamente, a gente tinha que secar a água num processo com vácuo e tal, visando justamente preservar. Então, a gente até conseguiu preservar bem em termos de água. O que a gente sofreu um pouco, e eu acho que na apresentação dá para ver isso, é que você tem uma retrogradação, né? Ela volta a ficar amarronzada, né? Em função de todo esse problema. Isso aí a gente teve, sim, que é a reversão da celulose, né? É por aí. De fato, inclusive, um desafio que nós temos, que é como não degradar as propriedades da própria celulose microfibrilada quando submetida a tratamento térmico. Seja para secagem, seja para processamento. E é um desafio que nós enfrentamos. Uma das rotas que a gente tem trabalhado é essa que o professor mencionou. Você faz alguma troca de solvente, não é a melhor das rotas, ou usa algum tipo de aditivo. Mas, de fato, esse é um ponto extremamente sensível que precisa de bastante pesquisa, bastante dedicação, para que a gente possa usar toda a potencialidade da celulose microfibrilada como um reforço para a produção de outros materiais. Então, acho que a gente tem um caminho longo, mas é um caminho que a gente vai buscar. E, obviamente, certo, junto das parcerias. Das instituições de pesquisa, exato. Tá bom. Bom, temos uma pergunta aqui do Kelvin. Kelvin Barbosa, boa tarde. Tem esse bio-óleo vem da lignina? Outra pergunta seria se a Suzano tem interesse no futuro em criar uma biorrefinaria base madeireira no Brasil. Por favor, Estel. Bom, o bioóleo pode ser produzido a partir da lignina, mas dentro do conceito que a gente desenvolve, a gente produz direto a partir da biomassa. E aí biomassa pode ser resíduos, entre aspas, resíduos, porque não há resíduos na floresta, nas nossas fazendas de eucalipto 100% certificadas, não há resíduo. Assim, a gente reutiliza isso no próprio campo. Ponteiras, galhos, casca, ou a própria madeira. A gente pode produzir bioóleo a partir disso. E também podemos produzir a partir da lignina. Essa é uma decisão puramente de viabilidade técnica e econômica, da onde partir. Do ponto de vista de a Suzano criar uma biorrefinaria, eu corrigiria dizendo que a Suzano já é uma biorrefinaria por si só, a partir do momento que se produz celulose, eletricidade, que é um outro produto, que nós somos autossuficientes em boa parte das nossas fábricas. O que a gente faz, a gente amplia o conceito de biorrefinaria, trazendo ainda mais
aproveitamento e geração de valor agregado sobre os produtos que nós já produzimos. Ok, está ótimo. Obrigado pelo esclarecimento. Professor Marcelo, eu vi aqui, eu assisti aqui, né, sua apresentação, polímeros biodegradáveis, blendas, PLA, PCL, falou de compatibilizantes, inclusive nanocristais de celulose, estuda propriedades mecânicas, tamanho de fase dispersa, bastante atividade fungicida, né? Até foi para mim, foi uma surpresa ali ver tanta coisa ali. Mas eu queria perguntar era sobre a incorporação de microfibra de celulose ali. Quais são os teores máximos, né, de celulose que alcançados nas blendas de PLA, PCL? Em termos de MFC, a gente conseguiu um valor até alto. Num primeiro momento, usando a metodologia de secagem e tal, e usando o compatibilizante, a gente conseguiu chegar a uma proporção de 60% de fibra e 40% de compatibilizante. Uhum. Isso, logicamente, foi diluído na blenda, né? A gente chegou até, se eu não estiver enganado, até 35% de celulose. Na blenda, né? Na blenda. Na blenda. Tá certo. Bom, tudo bem. Estevão, temos mais uma perguntinha aqui. Do Andrei Acosta. Parabéns pela apresentação. Minha pergunta para o Estevão. Qual a aplicação específica da celulose no ramo elastomérico? Um agente de reforço? Ou uso de algum derivado para formulação. Quiser entrar um pouquinho mais nesse assunto aí, Estevão? É exatamente como reforço. A celulose microfibrilada como uma alternativa de reforço. Tá certo. Bom, aproveitando aí, Estevão, eu vi ali que você colocou ali, né, falou das parcerias com instituições de pesquisa ali no final. Uhum. Aí falou que tem vários caminhos. Você poderia explicar um pouquinho melhor ali, algumas opções ali para quem tem interesse, quem está nos assistindo ali, gostaria de... A gente tem vários. A gente tem um time de prospecção de parcerias interno dentro da nossa diretoria, que está sempre divulgando e buscando parcerias com diferentes tipos de modelo. A gente fomenta algumas bolsas de mestrado, doutorado, junto às universidades. Nós temos um programa de doação de amostras via nossa plataforma, dos nossos bioprodutos, que suportem pesquisa, obviamente avaliando-se com toda a cautela possíveis conflitos de interesse, e às vezes até surgem parcerias da própria solicitação de amostra, poxa, vamos trabalhar junto. Essa é uma outra via de entrada. Temos alguns editais que a gente fez em parceria recentemente com o Senai, que foi bastante interessante, que captou algumas startups, universidades, para trabalhos conjuntos, onde a gente fomenta a pesquisa voltada, de fato, para a evolução do grau de maturidade desses bioprodutos. Então, a recomendação é sempre, Teodoro, tem interesse em trabalhar com a Suzano, entra em contato. A gente sempre precisa estar atuando de forma colaborativa. A partir do momento que você tem tamanha versatilidade de aplicação em diferentes áreas, você precisa de diferentes especialistas, diferentes know-how. Então, a parceria é o caminho de sucesso para ambos os lados. Então, a Suzano está sempre aberta a discutir. Que bom que eu vi isso da empresa, né? Professor Marcelo, então, já que a gente está falando de parcerias, um dos objetivos aqui do nosso webinar é fomentar essas parcerias, divulgar as parcerias. Quem sabe você fala um pouquinho mais como é que foi, começou a parceria com a Suzano, qual foi? A parceria com a Suzano, na verdade, ela é oriunda, né, de uma intenção, né, no caso da Laura. A Laura, ela tinha interesse em fazer um mestrado, né, e ela me procurou para a gente desenvolver a parte de uma pesquisa voltada para a área de interesse, dentro daquilo que a Suzano tem interesse. Essas pesquisas, né, mostradas, ela não tem nada a ver com a,
com essa posterior procura pela Suzano. Isso aí foram trabalhos independentes, né, de alunos que tinham interesse em trabalhar com o MFC. Então, a parceria com a Suzano, na verdade, ela se dá meio que pela pesquisa mesmo e a intenção de um mestrado, Sandro. Entendi. Tá ok. Então, temos aqui mais uma perguntinha aqui da Paula agora. Paula Corrales. Boa tarde, queria saber qual o processo de extração da lignina. Acho que essa é para o Estevão, né, Estevão? Hoje no mercado existem algumas empresas que têm processos de extração da lignina, basicamente é por precipitação da lignina do licor negro, que é o licor de cozimento. Mas hoje a Suzano tem um processo patentário, que a gente faz a extração, que é a nossa planta comercial, mas a gente sempre explora novos processos, sempre no âmbito de aumentar a competitividade do nosso material, ser o mais sustentável e sempre ter o estado da arte em tecnologia dentro das nossas fábricas. Então, basicamente, hoje ela é uma rota de precipitação a partir do licor negro. Entendi, tá certo. Tá bom, professor Marcelo, está chegando próximo do final, mas eu acho que eu vou falar mais uma, perguntar mais uma rápido para você. Eu vi que tem bastante interesse ali na atividade fungicida das blends. Você podia explicar um pouquinho melhor o porquê do interesse, da necessidade, enfim, da demanda? Essa ideia, ela surgiu, né, durante o doutorado de uma aluna, e a ideia era justamente essa. A gente está fazendo um material para ser biodegradável, então, tanto PLA, PCL são biodegradáveis, aí você escolhe um material de reforço que também tem essas características de biodegradação, e justamente para minimizar impacto, garantir maior sustentabilidade, né, impacto ambiental, sustentabilidade então. E dessa conversa surgiu, bom, já que a gente, esse material ele vai ser descartado e vai sofrer um processo de biodegradação, por que não tentar buscar uma biodegradação controlada, ou pelo menos que a gente, não só a biodegradação pela biodegradação, quer dizer, minimizar o impacto ambiental, mas fazer um estudo de bioprospecção, quem sabe utilização de micro-organismos, a gente consiga obter alguns compostos que a indústria farmacêutica tem interesse. E a gente acabou vendo essa possibilidade. A gente ficou até surpreso, a gente escolheu fungo é bastante complexo, e a gente acabou escolhendo alguns tipos de fungos, e a gente ficou surpreso também, porque a gente tem potencialização de produção e mesmo produção de novos compostos. Isso chamou bastante atenção. Tá certo, tá bom. Bom, pessoal, a gente está chegando próximo do final, tá? Então, eu ia pedir para vocês colocarem uma mensagem final para as empresas e instituições de ensino, sobre parcerias, para estabelecer parcerias como a de vocês apresentaram aqui, tão legal, né? Inspirar novas parcerias, enfim, dar sua mensagem final, enfim, em qualquer tema aqui de interesse. Por favor, fica à vontade. Estevão, se puder começar aí, depois a gente passa para o professor Marcelo. Não, obrigado a participação de todos também. Eu acho que a gente está sempre aberto a parcerias. Temos muitos desafios. Isso é muito bom para todos. Desafio é o que nos move e nos faz evoluir. Então, se tem ideia, se tem interesse em participar, em colaborar com a Suzano, estamos abertos. Tem meu contato, nossos canais nas redes sociais, e fiquem à vontade para entrar em contato. A gente tem aí uma longa jornada de desafios que pode ser que seja de colaborações muito frutíferas, que eu acredito muito. Tá ótimo, muito obrigado, Estevão. Professor Marcelo, por favor, fica à vontade, professor. Tá, joia. Eu vou mais ou menos na mesma linha aí do Estevão, né? Se vocês olharam aí, boa parte ou grande parte dos trabalhos que foram realizados, eles são pesquisas em colaboração. Então, eu sou muito aberto, eu acho muito interessante a colaboração, principalmente em diferentes áreas. A gente muda, né? Muda bastante a forma de
olhar, né, olhar as pesquisas, né? Eu acho que essa interação é bastante, bastante salutar, ela oxigena, né, a pesquisa. E, assim, se a gente não busca essas parcerias, né, a gente continua fazendo as coisas sempre do mesmo jeito, sempre com o olhar que a gente sempre teve. Então, acho que essas parcerias eu adoro trabalhar em parcerias, e fica aí um recado, se alguém tiver disponibilidade, tiver afim, até o próprio Sandro aí, pensar futuro aí, fique à vontade aí para todo mundo, né? Obrigado, tá obrigado mais uma vez. Tenho certeza que vai receber muitos e-mails aí, professor, querendo abrir parcerias aí, muito interessante a pesquisa. Muito obrigado. Bom, eu pedi licença para vocês para falar do nosso próximo webinar, tá? O nosso webinar é quinzenal, né? E o próximo será em 20 de junho, com os convidados Daniela Becker, da UDESC, Michele Hamster, da Diclatex, indústria têxtil, industrial têxtil, e Ricardo Oliveira, da 2DM, 2DM Solutions, né? E o tema será plasma, têxteis e grafeno, aplicações e perspectivas. Bom, eu falo com os participantes, quem está nos ouvindo agora. Se você quiser apresentar sua instituição ou empresa em eventos aqui da Samp Academia, no segundo semestre de 2023, deste ano, entre em contato pelo LinkedIn e organizaremos aí uma data para você, para sua parceria no segundo semestre, tá? Bom, eu agradeço aos voluntários da Samp que viabilizaram este webinar, a Isabelle, a Camila, o Arthur, a Tuane e o Alexandre, que fez a abertura. Agradeço novamente aos nossos convidados, o professor Marcelo Quinelato e Estevão Maia. Muito obrigado pela disponibilidade, pelas ótimas apresentações. E, então, aguardamos todos daqui a 2 semanas para o 9º webinar de 2023. Muito obrigado novamente quem está nos assistindo. Boa noite e até lá.